Eu tô sentindo meu pé que quente aqui debaixo, não tem uma brasa aqui não. Vai, Lone, tô te gravando. Vai. É só incentivando, depois se queimar, não tá nem. É o seu mesmo? Queimou, né? O meu mesmo? Olha lá a Creone. A Creone já acendeu as canelas dela. Vai, Lani! Vai, Lani! Ali vai passar. Já vai dar só as bolinhas, gente. É só as bolinhas assim, ó. Não, umas bolas do teu tamanho. Não passa. Você não vai passar? Anda, caralho. Vou ficar gravando aqui toda a vida? Vai, Alice! Tem que ser em conta vermelha, não vai queimar. Aí, passa aqui pra lá, já vai passando. Não, agora tá levando. Agora eu vou filmar. Vai, Elielton! Não conheço nada daquela parte. Vai, Elielton! Só a esquerda. Cadê o Bruno? Vai, Bruno! Vai, Bruno! Eu vou passar. Tá tudo animado. Aê, Bruno! Ô, Duda! Você é doido, Fábio? Vai, Leandro, de novo! É 3! Tem que passar mais cedo, não é o mesmo. Passei 2 já. Nossa, tem 8 minutos que eu tô gravando, acabou dar 15 e o povo tá Vai, Deus, muito quer te cobrar se eu passar sem. Não vai dar tempo não, viado. Vai, ó. Vai, Bruno! Vai de novo, Noel!